Pessoal, aí, ó, aqui tem o New Fiesta Sedan 1.5. Hoje eu vou mostrar um negócio que estava dando muito barulho nesse carro. Eu troquei o amortecedor dele outro dia, estava dando muito barulho. Esse aqui, ó, a ponteira aqui da direção. Essa ponteira aqui estava batendo quando eu passava em buraco. Fui mandar alinhar, o cara falou que tinha que trocar isso aqui. Só que ele me cobrou R$50 para trocar isso aqui. Eu falei, não, R$50 tá quase o preço da ponteira. Aí eu mesmo resolvi tá trocando essa ponteira aí. Só saquei a roda aqui. É apenas um parafuso aqui, ó. Esse aqui. A gente vai sacar ele aqui. Eu já deixei bambo, ó. E vai bater com a marreta para baixo aqui. Ele vai sair. Bateu aqui, ó. Ele sai. Olha o meu como é que tá, ó. Mole demais, ó. Olha o barulho, ó. Tá vendo? Isso aqui faz um barulhinho chato quando você tá andando. Para trocar é fácil. Você vai segurar aqui e vai rodar com a chave aqui, ó. Rodou, você marca mais ou menos ali onde tá, faz a substituição e leva para poder alinhar depois. Muito simples isso aí. Já mostrei para vocês aí como é que vai ficar aí. Vou mostrar aqui a diferença do usado, ó. Esse aqui é o usado. Tá até batendo, ó. Acabou, molinho, ó. E agora do novo. O novo praticamente você não consegue mexer com a mão. Não mexe. Não mexe com a mão. Esse é o novo. Vou só colocar no lugar ali agora e já volto. Muito fácil de colocar no lugar, ó. Coloca lá e só enroscar. Enroscar aqui, na hora que chegar na porca ali, já tá bom. Estando bem apertada essa porca aqui, ó, é só você vir aqui e apertar essa. Apertar bem ela aqui. Apertar essa aqui, ó. Apertou, depois só colocar a roda no lugar aqui, né? E levar para alinhar. Esse foi o vídeo aí, galera. Espero que tenha ajudado alguém aí. Fazer em casa você mesmo aí. Porque é uma coisa bem fácil de trocar. E essa ponteira da direção do New Fiesta. Abraço aí, se gostou, deixa um like aí para ajudar a gente aí.